Tá no online já? Pessoal, boa noite, vamos lá então. Vamos fazer um resumão rapidamente aqui. Ficou faltando nós falarmos na aula passada sobre caracteres coringas. Tem dois caindo no seu concurso público, tá? Aspas e menos. Eu vou dar um exemplo que poderia cair no concurso de vocês, ó. Imagine que eu queira pesquisar sobre edital da PMMT, beleza? Então, toda vez que você faz uma pesquisa, você tem que colocar entre aspas. Por quê? Quando você coloca entre aspas, ele pesquisa na ordem exata. Agora, se eu retiro a aspas, olha o que pode acontecer. Ele pode me trazer toda e qualquer notícia que seja PMMT. Eu já perco um tempo gigantesco. Eu posso trazer toda e qualquer notícia de edital. Olha o tanto de concurso tem, tanto de edital que tem no Brasil inteiro. Agora, quando eu coloco entre aspas, o que está acontecendo? Ele vai pesquisar toda e qualquer notícia que possua essas duas palavras juntas. Não encontrou? Aí ele vai para edital. Não encontrou? Aí ele vai para PMMT. Então, vocês conseguiram entender a ideia? Sim ou não? Então, fiquem atentos. Toda vez que pesquisar entre aspas, tem que imaginar que vai pesquisar na ordem exata. Beleza? Outra coisa. Imagine que eu queira pesquisar somente a palavra edital. Haveria necessidade de colocar entre aspas? Não, porque não, só tem a palavra edital, ele não vai fazer que nem em português lá e dividir em fonema, dividir não sei o que lá. Beleza? Outra coisa que é importante. Quando que foi o último concurso público da PM? Foi 14, a prova? Então, mas o edital foi em 2013, né? Então, edital PMMT menos 2013. Olha o que vai acontecendo quando a gente apertar a tecla Enter. Ele vai trazer toda e qualquer notícia, mas não pode estar vinculado com a data de 2013. Então, só nessa brincadeira você tem um ganho absurdo. Beleza? Outra coisa que é importante. O arroba, ele é utilizado para você pesquisar sobre redes sociais, tá? Mas tem um outro cara que é muito importante, ó. Imagine que eu vou pesquisar sobre o notebook da Dell. Beleza? Tem duas palavras, sim ou não? O que eu preciso colocar? Aspas. E lembrando que as aspas são duplas. Se for aspas simples, você já sabe que está errado. E aí, o que que acontece? Você passou no concurso público, você tem condição de comprar um computador potente aí. Então, você vai pagar em torno de uns R$ 3.500. Beleza? Então, quando eu dou um Enter aqui, ele vai pesquisar diretamente do Google todo e qualquer notebook que tenha R$ 3.500. Mas não passei no concurso público ainda, professor. Eu quero um computador mais baixo, um valor mais em conta. Mas eu quero que comece de R$ 2.000, que eu tenho o valor que eu tenho condição de pagar. Então você coloca aqui, ó, cifrão 2.000, e aí é que vem o X da questão. Dois pontos. 3.200, por exemplo. Então o que que ele vai me trazer? Notebook da Dell que inicia com preço R$ 2.000 até 3.200. Só nessa brincadeira você ganha um tempo absurdo. Por que não vai vir notebook de 5.000, de 7.000, de 4.000, de 8.000, de 10.000? Belezinha? Até então, tranquilo? Vamos começar a melhorar as coisas, tá? Posso apagar essa parte? Então vamos lá. A palavra define é uma das mais fáceis que tem. Lembra do dicionário Aurélio? Quase não saiu, né? Aurélio. Então, a palavra define, quando você coloca define em dois pontos, ele traz o significado, o sinônimo. Se brincar, sai o Luciano Huck falando aplicação na frase, tá? Tô brincando, mas ele é responsável por trazer o significado das coisas. Agora, isso aqui é importante, ó. Vou pesquisar o edital da PMMT. Até então, tranquilo? Significa que não vamos pesquisar essas duas palavras. Agora, quando você coloca a palavra site, dois pontos, ufmt.br, a coisa muda de figura. Porque ele vai pesquisar toda e qualquer notícia que tem edital PMT somente no site ufmt.br. O tempo que você vai ganhar é absurdo. E nós sabemos que o arquivo do seu edital, ele é um arquivo de leitura, também conhecido como
PDF. Então, quando eu der esse comando aqui, ó, editar o PMMT no site da UFMT e o file type PDF, ele vai me trazer todo e qualquer arquivo ou notícia que possua vinculado um arquivo PDF no site da UFMT. Só nessa brincadeira você ganha um tempo absurdo. Beleza? Lembrando que se eu quisesse pesquisar sobre imagem, JPG, PNG, .GIF. Se eu quisesse pesquisar sobre áudio, .MP3. Se eu quisesse pesquisar sobre vídeo, .MP4. Então, o file type você define que tipo de arquivo você quer. Tranquilo? Outra coisa que também é importante, a ordem dos fatores não altera o resultado. Eu poderia colocar o file type primeiro ou o site primeiro, que não interferiria na busca. Tudo bem? E aqui eu tenho quantas regras? Três. Mas eu poderia ter muito mais, né? Então eu falei sobre site, falei sobre file type e agora a gente vai falar sobre essas três características aqui, ó. O primeiro, em title, eu não sei se fala em title, mas acho que é title porque fala I, né? Em title. Ele vai pesquisar somente por título. Só títulos da notícia. O in-text, ele procura por toda e qualquer parte do texto. E de longe, o mais cobrado pela UFMT é esse cara aqui. Em URL. Parte da URL. Todo mundo sabe o que é URL? Vimos na aula anterior, né? Se eu mando um presente para vocês, eu tenho que saber que identificação da casa de vocês. Não o endereço. O CEP. Se eu vou acessar um site, eu preciso acessar o quê? O endereço, mas o endereço de forma técnica, um concurso se chama URL, beleza? E aí eu vou dar um exemplo que poderia cair o concurso público. O site da LAC é lacconcurso.com.br, beleza? Imagine que eu vou colocar esse comando aqui. Beleza? E aí, uma situação hipotética que exista um site chamado TopLac. E dentro desse site, exista uma notícia chamado Edital PMMT. Pergunta da UFMT: esse site aqui, ele vai apresentar na busca do Google? Sim ou não? O que que vocês acham? Quem acha que sim, levanta a mão. Muito bem. Quem acha que não? Exatamente. Ele vai apresentar. Em URL significa o quê? Palavra-chave. Parte. Beleza? Então tem que conter essas três letras. Sim ou não? Beleza. Aqui contém as três letras? Sim. E se o site da LAC possuir também a notícia edital PMT vai apresentar na resposta? Vai. E vou colocar agora aqui. lacmais.com. Não, vamos. Vou fazer uma sacanagem. Já viram aquela marca de leite? Lacbom? Imagine que no site da Lacbom tem uma notícia chamada edital da PMT. Ele vai apresentar? Vai. Por quê? Parte, beleza? Então tem que ficar atento, ó. Site e o em URL. Não sei como que você imagina como genérico. É que genérico. Não, lembra da. Eu acho que é melhor você colocar parte. Genérico, isso fica uma coisa estranha. Genérico é como se fosse tipo um concorrente, né? O em URL é que é independente se esteja, ó, aqui não está no final? Aqui não está no início? Vamos imaginar que tenha um outro aqui, mais, por exemplo, ó, mais lacbom, beleza? Se dentro desse mais lacbom tiver uma notícia de tal PMMT, ele também vai sair no resultado. Então, quando você coloca em URL, não importa se essa nomenclatura esteja no início ou no meio e no fim.
tendo essa informação, ele apresenta na pesquisa. Agora, quando você coloca site, você tem que colocar o site completo. Tem que ser específico, diferentemente na URL. Beleza? Não, mas é no navegador lá mesmo. É no navegador. Outra coisa, foi boa essa pergunta. Tem gente que faz isso. Abre o navegador, digita google.com.br, dá enter, depois faz a pesquisa. Eu preciso fazer isso? Lá no URL você já pode digitar diretamente. Tudo bem? E aí? Não, esquece tudo isso. Nada a ver. Vamos lá. Tudo que nós estamos falando aqui não é de protocolo. Tudo que nós estamos falando aqui é para pesquisa no Google. Outra coisa, quando eu faço uma pesquisa no Google, eu tenho que ter algumas regras. Primeira regra, qual que é? Aspas. O que que é aspas? Filtra. Isso eu quero eliminar da busca. Eu fiz isso aqui, o aluno falou bigode. Aí eu falei, não vai passar no psicotécnico. Hífen, o que o hífen faz? Elimina. Se eu estou pesquisando em redes sociais, arroba. Se eu estou pesquisando sobre preço, cifrão. Se eu quero pesquisar num site específico, site. Se eu não sei o nome do site completo, em URL. Se eu quero pesquisar por tipo de arquivo, file type. Beleza? Está faltando algum? Não. Fizemos todos. Ah, tá. Aqui é qualquer parte do texto. Qualquer parte do texto. Por exemplo, todo mundo sabe que a notícia tem o título da notícia e a parte do texto. Então, se eu coloco em text, ele não pesquisa por título, somente parte. Se eu quiser por título, tem que usar este comando. Tudo bem? E agora, para massificar nosso conhecimento, vamos responder questões, tá? Vamos lá, um minutinho. Mesmo macete, gente. Vocês querem copiar isso aqui? Querem? Segura, pô, não vai responder. Deixa eu apagar então aqui, senão vocês vão colar na próxima questão. Não, tá mentindo para você mesmo. Questão boa, hein? Quem acertar vai para as cabeças. Hoje é sexta? Amanhã, não? Não, não, tô aqui. Na verdade, eu tô. Tô quebrado. Vamos lá? Qual gabarito? Pera aí. A. Mais alguém? B. Mais alguém? Nossa, tô ficando. Eu escutei ainda C ainda, hein? Aí. Então, beleza. A gente tem Itaúba. Não, vamos melhorar. Vila Cardoso. Eu nem sei onde fica a Vila Cardoso. A Cláudia já é mais envolvida, né? Não, tem uma ali. Tem uma lá. Terra Nova do Norte. Não, Guarantã do Norte estilo. Estilo Tangará. Não, mas não, mas Novo Mundo não tem nem comparação, né? Guarantã tá grande. Guarantã tem três, quatro faculdades, cara. Tá bem evoluído. Guarantã, Matupá. Tá, vamos lá então. Preste atenção, ele falou o seguinte, ó, limpar dados de navegação não permite remover. Beleza? Então vamos lá, quem marcou B? Cadê quem marcou B? Pode preparar para Vila Cardoso, tá? Você apaga cookies e outros dados do site. Quem marcou C? Ninguém? A também. Apaga. Histórico de navegação, alguém marcou? Também apaga. Imagens e arquivos armazenados no cache? Também
Apaga. Professor, não sei o que é cache. São todos aqueles sites que você utiliza frequentemente, frequentemente. E aí ele facilita, ele deixa mais rápido a navegação. Agora, gente, ó, não poderia errar essa questão, ó. Eu sei que poderia até dificultar. Arquivos provenientes é aquilo que você baixou no computador. E isso já está no computador. Beleza? Claro que expliquei na aula passada. Que vai ficar dentro do computador, fica dentro do HD, pô. Não fica no navegador. Entendeu? Ó, presta. Não, mas é que tá, ó, boa pergunta, ó. Quando você aperta Ctrl H, tá? Quando você aperta Ctrl H, lembra, quem que são rastros? Não só histórico. Histórico, pesquisa, formulários, senhas. E quando eu falo histórico, tem o histórico do acesso ao site e tem o histórico de download. Então, eu consigo apagar o histórico do download, mas o arquivo que foi baixado, não. Tanto é, gente, que quando você exclui um arquivo, ele vai para onde? Lixeira. O navegador tem lixeira? Não, era só raciocínio lógico, tá? Essa aí, não pode errar também, hein? Errar essa aí, vai ter que procurar não Novo Mundo. Vai ter que procurar o Acre. Essa caiu na Polícia Civil de Minas Gerais. E aí? B de bola? Todo mundo concorda que é D? Eu vou na D. Então presta atenção. Macete para você não errar a questão sobre navegação privativa anônima. Olha aqui. Ele falou que é navegação anônima, sim ou não? Já sabemos que é seguro. Se tem seguro, tem shift no meio. Sim ou não? Tchau. Tchau. Ctrl J não é para download? Que a gente acabou de ver anteriormente. Então, Ctrl N, N vem do quê? De anônimo. Ctrl Shift N. E se ele estivesse falando do Mozilla Firefox? É privativo. Mas privativo é seguro. Põe o Shift no meio. Começou com P, Ctrl Shift P. É o único atalho diferente que você tem que lembrar na hora da prova, tá? Essa é a questão do FMT, tá? É grande? É grande, mas tem que responder. E quem acertar essa aí, dá para chegar já próximo de Tangará, Nova Mutum, Cáceres e Rondonópolis. E quem errar vai para Conisa. É, mais ou menos. Conisa é uma cidade boa, o problema é que mata muita gente. Cadê nosso amigo de Rondonópolis? Conisa fica próximo de Rondonópolis? Conisa fica próximo de Rondonópolis? O Rondonópolis fica para onde? Mas aí, para você ir para lá, você vai sentido Pontos Lacerda? Eu jurava que era pro Nortão. Nossa. E aí, gente? Quem fez, fez. Quem não fez, não faz mais não, tá? Qual gabarito? Mais alguém marca diferente? Não, mas qual que você marca?
Vamos lá. As informações restritas do acesso ao site sempre são salvas automaticamente, não sendo possível habilitar opções de pergunta, gente. Falso, pelo amor de Deus. Ele, primeira coisa, pergunta: deseja salvar a usuário e senha? Então, automaticamente, isso aqui é falso. Qual é que eu elimino? Vamos para o próximo. O navegador possui um recurso chamado não rastrear. Sim ou não? Que envia um sinal aos sites visitados, anunciantes e outros provedores de conteúdo, informando que o comportamento de navegação não deve ser monitorado. Professor, não sei. Respira. Marca um asterisco. Ela é difícil mesmo, tá? O navegador permite habilitar a opção de sempre utilizar o modo de navegação privativa, para que histórico de navegação, pesquisa, formulários da não sejam armazenados? Sim. Aqui é o quê? Posso eliminar? Qual? Já encontrei o gabarito? Nem precisou sofrer, né? Lembrando que o não rastrear, ele fala, ó, não pode ser rastreado. Tanto é que eu falei na prova. Quando você habilita o recurso não rastrear, muitos sites param de funcionar, principalmente os de fofoca, porque ele não tem produto para vender, ele vende o quê? Marketing, beleza? E a última, né, gente? O navegador permite bloquear a instalação de extensões. O que é extensão mesmo que eu não lembro? Não. Meu Jesus. Extensão também posso chamar de plugin. Cai em concurso, hein? Agrega valor, beleza? É uma funcionalidade extra. E aí, porém, não possui gerenciamento de sessões. Claro que tem, você pode instalar, remover o que você quiser, você é dono do navegador, tá bom? E eu acho que eu sem querer eu falei a resposta da outra. Essa é a questão da FMT também, tá? Ixi, lá tá escrito, né? E aí? D de Deus? Todo mundo concorda? Essa mesma coisa, se souber dois, já responde, tá? Vamos lá. Pequeno arquivo gravado no computador quando os sites são acessados e reenviado a esse mesmo site quando novamente visitados. Esse aí é o cookies, né? Então, 4. Programa geralmente desenvolvido por terceiros que pode ser instalado no navegador web para prover funcionalidades extras. Eu falei anteriormente, como é que chama? Plugin, que também poderia ser chamado de extensão. Já tem o um gabarito, né? D de Deus. Pequena janela que automaticamente, sem permissão ao acessar um site, sobrepondo a janela do navegador web. Pop-up, mas cai outro nome também. Adware. Muito bem. E o último, pelo amor de Deus, né? Mensagem eletrônica não solicitada. Isso aí é spam. Quem acertar essa aqui, vai para a capital, Cuiabá ou Grande. Vai estar entre os 240 que vão ser chamados. Pensei que eu tinha manchado. Esse aqui não sai. Que susto. E aí, qual gabarito? Certeza? Olha. Presta atenção, ó. Quem não estudou, quem não veio na minha aula, vai marcar a alternativa A?
Porque lembra que eu falei que a palavra anônimo ou privativo é muito forte? Mas você se lembra que a gente deixa rastros. Quais são as duas pessoas que conseguem ver os nossos dados? Provedor e o site que você visitou. Então, gabarito? Beleza? Essa aqui é tranquila, né? Oi. Claro. Ah, para frente. Mas essa? Permite habilitar a opção sempre utilizar o modo de navegação privativa. É isso aqui, ó. Chama não rastrear. Ah, boa. Foi boa a sua colocação. Ó, essa questão aqui tá errada de interpretação, tá? Vou falar que nem professor de português. Faltou a preposição de. Tá? É verdade. Porque presta atenção. Cadê onde está aqui, né? Ó, o navegador permite habilitar a opção que sempre utiliza o modo de navegação privativa para que históricos de navegação, de pesquisa, de formulários e de downloads não sejam armazenados. Esse cara aqui, ó, era para colocar referência, é esse cara. Só que aí, por exemplo, essa questão aqui, ela ficou subentendida por causa desse cara aqui que a gente eliminou automaticamente, tá? Sim. Não, sim. Mas aqui foi erro da UFMT. Porque é o histórico de download, lembra? Ó, quando eu vou lá no, no, na navegação privativa anônima, por exemplo, eu não consigo ter acesso ao histórico de download. Mas quando eu baixo um arquivo, é para onde? O HD. Beleza? Muito bom. Claro. Isso. Com certeza. Exatamente. Como marcamos C aqui, ó, não vai marcar o histórico de navegação do site e também de download, tá? É que o FMT é foda, gente. Ela tá gravando, né? Tô sem querer. Mais uma questãozinha. Questãozinha não, questão bacana da UFMT, gente. A gente não pode menosprezar, né? E aí? Ah, de amor? Todo mundo concorda? Então vamos lá. A e D. Vocês conhecem tabuleta? Beleza. Quem marcou a alternativa A? Muito bem. Quem marcou a alternativa D? Então tá, pode. Pode pegar o seu negócio para levar para a tabuleta, tá? No site que a pesquisa do Google, se pesquisar o termo em URL, UFMT. Então, todo e qualquer site que contém a palavra UFMT. A D está o quê? Em seu? Conteúdo é o quê? Texto. Texto é in text, beleza? E aqui lembra, gente, se falou em URL, é parte. A C? Então, deixa eu, vamos lá. Essa aqui é correta, tá? B, todas as páginas que não contenham. Não, contenha é menos. C, apenas as páginas que estejam hospedadas no domínio FMT. Aqui não pode ser em URL, pô, né? Tem que ser esse comando aqui, ó. Porque apenas, então ele falou específico, tá? E D, todas as páginas que contêm a palavra UFMT em seu conteúdo. In text. Text, texto. Tá? Mais uma da UF. Vocês estão enxergando, gente?
Tá escrito edital, entre aspas, file type, dois pontos PDF, depois está escrito site, ufmt.br, tá? Quer que eu escrevo? Qual que é o próximo? File type, né? Mas lembra? A ordem dos fatores não altera o resultado. Sim, não tem aula agora. Não, você vai ver, é fácil. E aí, gente, qual o gabarito? Ó, posso falar uma dica para vocês? Toda vez que vocês veem uma questão que envolve a parte de site de busca, por exemplo, ele coloca em várias partes aqui a palavra exceto. Tem hífen. Hífen. Todo mundo sabe que hífen é exceto, né? Você já pode eliminar de cara, tá? Todo o conteúdo, exceto os arquivos no formato PDF. Não é exceto os arquivos no formato PDF, porque ele quer o PDF. B, todo o conteúdo exceto os arquivos no formato PDF. Não, ele quer o PDF. Todos os arquivos no formato PDF que não contém a palavra exata edital. Opa, ele quer que tenha a palavra edital. Então, tchau. Todos os arquivos no formato PDF que contém a palavra exata edital disponíveis no domínio UFMT. Vocês vejam que ele começou a responder não na ordem, né? Por isso que é importante você colocar a ideia que a ordem dos fatores não altera o resultado. Tá bom? Mais uma aí. Sim, é da FM. Tá. Dá pra ver nada? Deixa eu ver se eu consigo dar zoom, zoom. Eu vou dar print. Cadê? Tá aqui. Ah, você viu? Você viu? Vou para a tabuleta. Vou abrir aqui um. Vê se ficou melhor. Vê se ficou melhor. Não, não. Ele quer que elimine, ele quer que filtre jangada em município e elimine embarcação. Ele quer que pesquise sobre a prefeitura do município de Jangada e elimine embarcação. E aí? Isso. Esse dá para responder em 30 segundos, gente. Ó. Se ele quer que elimine, qual a única que consegue ter negativo? Essa e essa. Ele não quer que tenha município e jangada? Tem que estar entre aspas. Está entre aspas? Qual o gabarito? B. Nada. É só para confundir. É o menos. Está escrito menos embarcação. Menos embarcação. E tá escrito. Ah, outra coisa. Ele fez. A UFMT é difícil, né? Tudo que tá na frente do sinal de menos é eliminado da pesquisa. Tá? Isso.
Não, pô, mas tá mais aqui, ó. Sim, mas o mais ele não faz nada. O que filtra é aspas duplas. Tá bom? Não. Ele pediu, presta atenção, ele pediu para pesquisar coisas que tenham informações sobre o município e Jangada. Aqui ele meio que fez uma cagada, né? Porque ele colocou separado. Mas ele poderia também colocar isso aqui, ó. Beleza? Porque aqui, ó, eu vou pesquisar informações que tem o município e tem que ter Jangada. Só que o que você tem que focar para eliminar é o menos. Ele falou que não quer que tenha embarcação. Ó, vou voltar aqui, ó. Olha lá, ó. Porém, eliminando-se informações relacionadas ao quê? Então, de cara, você já pode pegar aqui, ó. Não sei se dá para enxergar. Somente essas duas aqui tem embarcação, tá vendo? Na verdade, essa aqui também tem, mas ela está eliminando o município. Então aqui elimina e aqui elimina. E se eu quero pesquisar sobre município e Jangada, o único que encaixa é alternativa B. Beleza? Porque é só com aspas, tá bom? Ó, nós temos ainda o e-mail, gente. Meu Deus. Vou ter que fazer milagre, hein? Gente, vamos lá então. Vou falar rapidamente aqui, só pra gente não. Não. Como é que fala a palavra? Não, no seu concurso é 5, não foi? Nos últimos concursos foram 4. O último concurso que teve foi da UFR, Universidade Federal de Rondonópolis, se não me engano, foi 4, tá? Vamos rapidamente tentar passar rapidamente porque a gente está atrasado, tá? O que que é e-mail, gente? E-mail, ele é um tipo de mensagem eletrônica, beleza? Primeira coisa que você tem que marcar aí, o e-mail, ele é assíncrona. Todo mundo sabe o que é assíncrona? Assíncrona significa que não é em tempo real. Por exemplo, você envia um e-mail, chega em tempo real? Chega na hora? Não. Por quê? Se o destinatário da mensagem não tiver internet, vai receber? Outra coisa que é importante, você consegue inserir qualquer tipo de arquivo no e-mail? Não. Arquivos que possuem a extensão exe são bloqueados, porque exe dá a ideia de instalar algo e ele pensa que é vírus. Vírus, tá? Outra coisa, o nosso amigo corre. Alguns vai, mas alguns provedores conseguem identificar também. Beleza? E o que que eu falei? É porque ele pensa que é vírus, tá? Então o que acontece? Os e-mails também eles são integrados com a nuvem. Preste atenção. Você pegou o edital, deu 15 mega, tá? E aí você não consegue fazer o upload. Todo mundo sabe o que é o upload, né? O upload é pegar um arquivo que tá no seu computador e mandar para a internet, anexar. Tanto é que pode cair o clipezinho para anexar. E aí quando você vai enviar esse arquivo, ele fala, ó, não é possível enviar esse arquivo. Hoje, com o advento da nuvem, ele pega e fala o seguinte: não consigo anexar no e-mail, mas eu vou anexar na nuvem do usuário. Então ele pega, sobe e ele vai gerar um link. Quando você manda a mensagem para outra pessoa, vai cair um link lá na qual ele vai conseguir baixar o arquivo. Beleza? Então, tanto o Outlook quanto o Google, ele já é integrado. Se não ficar muito, digamos, se ele não couber dentro da mensagem, ele já manda para a nuvem. Beleza? Outra coisa, tem também, já falei isso para vocês que é tempo real, né? Caiu no FMT a formação do e-mail, gente. O cara contou uma história de rei arroba rei, se não me engano. Então, fiquem atentos. Para formar um e-mail, eu preciso de três informações. Primeiro, o nome do usuário. Segundo, o nome do provedor. E terceiro, que tipo de provedor é. Nesse caso aqui, João, ele pertence ao provedor Gmail e ele é comercial. Agora, o e-mail também pode ter quatro informações. Nesse caso aqui, ele é um e-mail internacional. Quando ele tem quatro informações, ele pertence a um país. Então, João é o nome do usuário, do provedor Gmail, que é comercial, que pertence ao Brasil. E se fosse PT? Votava no Lula, né? Na gamão. Se fosse PT. Se fosse PT, significa que é de Portugal, beleza? Então, fiquem atentos aí, gente. Agora, isso aqui é importante: o webmail.
Que é o navegador web, gente? Você precisa acessar o navegador e digitar o usuário e senha, beleza? Mas já viu falar de cliente de e-mail? O que é o cliente de e-mail? Gravem, pelo amor de Deus, essa palavra feia aqui, ó. Mozilla Thunderbird, tá? Que é o Mozilla Thunderbird? Ele permite que você tenha um aplicativo. Alguém tem Google aí? O app? Tem? Aquele app que você acessa no seu celular, ele é um cliente de e-mail. Outra coisa que é importante, quando você tem um cliente de e-mail, turma, você consegue acessar e-mails antigos. Vocês sabiam? Sim ou não? Vocês não sabiam? Desconecta lá os dados móveis, desabilita os dados móveis e o Wi-Fi para vocês verem. Vê se vocês não conseguem, por exemplo, acessar os e-mails antigos. Vocês conseguem? Claro que consegue, tá? É, no Gmail, tá? Você consegue. Sim, você aparece os antigos, tá? Então, se perguntasse um concurso público, desde que você esteja utilizando o cliente de e-mail. Se você estiver usando o navegador, não tem nem condição. Você abre o navegador, já não funciona mais. Beleza? Isso. Ó, cliente é app. Beleza? O navegador... É web. Belezinha? Tranquilo? Bom, agora vamos falar sobre mensagem, que a gente o tempo está curto, tá? Nós temos caixa de entrada. Nós temos spam. Também pode cair no concurso público a palavra lixo eletrônico. Tá? E aqui eu vou colocar lixeira. Ou itens excluídos. E aqui do lado eu vou colocar os outros que caem. Aí vem itens enviados. Nossa. Caixa de saída e rascunhos. Isso. Vamos lá. Caixa de entrada, primeira coisa. Quando você envia um e-mail para um usuário, você fala assim: ô, fulano de tal, vê a sua caixa de entrada. Se a sua caixa de entrada tiver recebido o e-mail, vai estar aqui. Só que tem algumas coisas que fala o seguinte, ó. Mandei o um e-mail para o usuário e falei assim, ó, não recebi seu e-mail. O que que você tem que perguntar para ele? Olha seu spam. Dependendo da versão que você está utilizando, é lixo eletrônico. O que que é a caixa de spam? O próprio provedor, ele identifica que isso aqui tem alguma mensagem de marketing. Beleza? Agora, a título de curiosidade, tá, gente? Você está lá no, na polícia, vai fazer uma operação, uma escala. Sempre mande e-mail. Mande e-mail. Por quê? O WhatsApp não é prova formal. Ah, mas eu mandei para o meu chefe o WhatsApp. Não sei se tem alguém que é bacharel em direito aí. Tem alguém que é bacharel em direito? É bacharel em direito, né? Como é que chama aquele negócio quando a gente vai ir no cartório para reconhecer tipo prova? Não, pô. O WhatsApp, por exemplo, ele não é prova. Você tem que ir lá no cartório pagar uma taxa, que não sei o nome, como é que chama aquilo, e alguns juízes não aceitam aquilo como prova. Porque o WhatsApp, você tem que informar a pessoa. Não, não, é outra coisa. É um tipo de declaração, tá? Você paga uns 250, R$ 300, eu não fugi o nome agora. E alguns juízes não aceitam aquilo porque quando você tá dando print na conversa, você está gerando, o cara está gerando prova para ele mesmo. Como é que chama aquele princípio Tanto é que, por exemplo, se o cara, você prendeu o seu carro, você não é obrigado a fazer o bafômetro, porque você está gerando prova para si mesmo. Mas você vai perder e pagar uma multa desgramada, né? E aí o WhatsApp, ele é prova formal, porque o cara não está sabendo, entendeu? Agora, vou dar um exemplo clássico para vocês entenderem o que eu estou falando. Estou sofrendo um assédio, certo? No WhatsApp. O que que você tem que fazer? Você tem que formalizar isso. Para formalizar isso, o que que eu faço? Mando um e-mail. Fala, olha, fulano de tal, pare com esses tipos de mensagem. Porque o e-mail vai ficar à prova. Dentro do e-mail mostra lá a hora
e o momento que ele recebeu. E ele não pode alegar que não sabia disso. Agora, no WhatsApp, por exemplo, mesmo que você não responda a pessoa, ele está gerando prova para ele mesmo. Aí não pode. Eu esqueci o nome, cara. Como é que é o nome? É um nome bem estranho. Depois pesquisa pra vocês verem, tá? E aí tem uma coisa que é importante. O cara, quando envia e-mail, ele não pode, tá, falar que não recebeu. Porque o itens enviados, tudo que tá itens enviado, gente, significa que você enviou e o cara recebeu o e-mail. Aí ele fala: "Ah, não recebeu o e-mail". Olha no seu spam. Beleza? Então ele não pode falar que ele não recebeu. Tá? Eu até esqueci o nome do princípio. Que é, acho que é não repúdio. Acho que é não repúdio se chama isso. Ele não pode falar que não recebeu. Agora, fiquem atentos. Oi? Você enviou e o cara recebeu. Isso. Boa pergunta. E se o endereço for errado, ele cai a mensagem para você: olha, não, o servidor de e-mail não conseguiu encontrar aquele e-mail tal. Tá? Isso. Mas aí ele não pode falar, por exemplo, que não sabia, tá? E aí, já que você tocou no assunto, dentro do e-mail tem uma confirmação de leitura. Só que aquilo lá é balela. Porque se o cara quiser colocar não, não adianta nada. E aí, como que você vai usar como prova? Itens enviados. Agora, se o cara leu ou não, o problema é dele. Agora, se você mandou mensagem para ele e ele falou não recebi e tá em caixa de saída, você tá enrolado. Porque caixa de saída, a palavra-chave. Temporário. Lembra que eu falei para vocês que o e-mail é assíncrono? Eu envio, né? E aí demora um tempo, chega no destinatário. Agora, se está na caixa de saída, ou você está com problema na internet, ou o destinatário. E aí, uma vez que voltou à internet, ou para o emissor, ou para o receptor, o que que acontece? Sai da caixa de saída e vai para itens enviados. Toda vez que você acessar itens enviados, o que o cara recebe? Beu. E rascunho, gente, significa que o e-mail está em construção. Belezinha? Tranquilo? E aí, vamos para a parte importante também aqui, ó. Para, com cópia e CCO. Vou colocar aqui do lado. Vocês estão copiando aqui? Eu posso apagar? Vou apagar isso aqui, tá? Eu sei que eu estou falando um pouco rápido, porque tem bastante coisa ainda, gente. Para. Oi? Não, ele é case sensitive. Agora, caractere, sim. Por exemplo, não existe e-mail ia falar arroba. Por exemplo, meu nome é João. E não existe e-mail com tio. Tá? Isso. Ata notarial. É isso aí. E mesmo assim os juízes não aceitam, tá? Então, fiquem atentos que nem sempre o WhatsApp pode ser juntado, é juntado que chama, né? Juntado ao processo. Então, vamos lá. Para. Não. É 200 e pouco. É que nem aquele negócio de declaração de união estável. É uma certidão que você faz, tá? Não é. Como é que fala a palavra? Não é. Alguns não aceitam isso, tá? Vamos lá. Imagine que você passou lá em. Como é que é o nome da cidade? Pedro Neca. E aí o que acontece? Você vai mandar um e-mail, tá? Então aí você mandou um e-mail pro cara que trabalha no seu plantão, tá? Pro teu chefe. E mandou aqui, por exemplo, um e-mail pro próximo cara que vai trabalhar no plantão. E aqui você mandou para o sargento que é responsável aqui pela ronda, pela escala. 4. E aqui eu tenho 5, 6, 7 e 8. O que que acontece? Quando você utiliza o campo para, tem um esquema aqui, ó, para seu conhecimento. Então todas as pessoas aqui estão recebendo a escala. Beleza? Então, soldado A, soldado B e soldado C. E quando eu coloco o 4, que é o sargento ele tem um papel aqui de monitoramento. Beleza? Então, por exemplo, se o cara lá, o soldado 3, não for trabalhar no outro dia, ele fala assim: ó, não estava sabendo de nada. Ele fala assim: eu estava no e-mail junto com você e eu recebi assim como você recebeu. Beleza? Agora,
Como eu tô vendo que esses três caras aqui vai me dar problema, eu já peguei e coloquei todos os funcionários do RH da polícia. Só que eles estão ocultos. Que é ocultos? Significa que eles vão receber o mesmo e-mail, eles vão conseguir enxergar que o sargento visualizou. Se o sargento limpar a barra deles, já sabe que tanto o sargento quanto os três soldados estão aprontando. E aí, o processo, o PAD vai entrar e entrar redondo neles. Beleza? Outro exemplo que eu poderia utilizar, CCO. Você está trabalhando num projeto de combate a tráfico de drogas no município de Pedro Neca. E aí o que acontece? Você vai pegar e vai mandar uma informação que vai trazer uma psicóloga famosa para dar orientação para as crianças, para os munícipes, beleza? Só que aí eu posso apagar aqui? Oi. Isso. Na verdade, ele nem sabe que existe. Ele só. E o 5 não enxerga o 6, nem o 7, nem o 8. Isso. Todo mundo que tiver aqui dentro só enxerga para cima. Do lado não enxerga. Esse é o macete. Tá? Mas deixa eu mostrar um negócio legal que pode acontecer, ó. Até para vocês evitarem responder processo administrativo na hora de entrar na polícia. Então você, com uma boa índole, né, tá lá fazendo um projeto fantástico em Pedro Neca. E aí você colocou aqui, imagine que na cidade tenha 3 habitantes. Beleza? Tem 3 habitantes. Isso. E aqui, sendo que dois é você e o sargento e o cidadão. Tá. E aí, preste atenção. Você mandou. Não, vou colocar mais gente, né? Pelo amor de Deus. Vamos imaginar que tenha 10 habitantes. Não é 1.000? E aqui você colocou o número 11, que é do sargento, beleza? Aí você, tudo lá, lindo, feliz e contente, mandou um e-mail. Olha, no dia 20 do 2 vai ter uma ação do combate ao tráfico de drogas. Beleza. Só que esse cidadão aqui é taradão. E essa cidadã aqui é a primeira-dama da prefeitura de Pedro Neca. Esse cidadão enxergou o nome dela e enxergou o contato dela. Começou a mandar fotos nuas para ele. Pergunta da sua prova: o que que vai acontecer? Vai dar merda. Quem que é responsável? É você. Porque você mandou um e-mail utilizando o campo para. E o que que o campo para acontece? Todas as pessoas vão enxergar os contatos. Para que você não respondesse o processo, o que que você teria que fazer? Apaga tudo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Que acontece? Olha aqui, ó. Todo mundo vai receber o um e-mail? Todo mundo vai enxergar todo mundo? Todo mundo vai enxergar somente uma pessoa, o sargento. E aí você não vai responder processo administrativo. Vou até melhorar a sua pergunta. E se eu mandar assim, funciona? Funciona. Eu preciso só que tenha um campo selecionado. Não me importa se é CCO, se é CC ou se é para. Beleza? Tranquilo. Vamos lá então. 10. Vamos lá então. Aqui está o sargento. Aqui está você. E tá o cara que trabalha no plantão junto com você. Beleza. Esse cara que vai responder só vai enxergar duas pessoas. A pessoa que no caso enviou e-mail para ele. Na verdade não, duas não, três, né? A pessoa que enviou, que a gente chama do campo D, né? Destinatário. O número 12 e o número 11. Essas pessoas aqui não vai apresentar. Vou melhorar sua pergunta. E se o cidadão 1 ficou com dúvida na data e clicar com o botão direito responder para todos? O que que vai acontecer?
ele vai conseguir enxergar quem? O sargento, certa resposta, mas quem? 12 e o 13, mais o que enviou. Aí o restante aqui, não enxerga. Isso, não enxerga, pô. Precisa ficar bravo. Hã? Ave Maria, haja e-mail, hein? Mas aí você vai, quando você coloca no itens enviados, você vai saber, pô. Apesar que o Google é complicadinho mesmo. Alguém já pegou a timeline? Quando você trabalha com bastante conversa no e-mail, você clica nos três pontinhos e abre uma lista gigantesca. Com cópia. CCO? Ó, psicotécnica, hein? CC não é CC, não, tá? Tá? Faltou um. E quando eu utilizo o recurso encaminhar? Encaminhar quando você pega. Quando você pega, por exemplo, esse cara aqui, ó, recebeu esse e-mail, certo? Aí ele vai encaminhar. Então, nós estamos no 13, né? Encaminhar quando você manda para uma pessoa que está para fora. Então, aqui eu vou colocar o 14. E esse cara não faz parte do e-mail aqui. Então, você encaminhar também pode falar o seguinte: encaminhar você consegue mandar um e-mail para uma terceira parte. Beleza? Isso. Oi. Se eu clicar em responder, só vai para quem me enviou. Se eu colocar para responder para todos, vai todo mundo que está no campo para, mais CC. E quem enviou. Beleza? Não, pô. Não, aí você tem que clicar lá e selecionar. Entendeu? Você tem que clicar lá e selecionar. Posso apagar? Não, porque você não vai responder a questão. Pode ou não pode? Você quer tirar uma foto? Certeza. Você não fez nada. Por quê? Que isso? Não sabia disso não, cara. Que loucura. O Google ele é meio complicado quando você tem bastante quantidade de mensagens. Aí você clica nos três pontinhos, vai mostrar aqui, tipo um. Aí vai mostrar tudo aqui. Aí vai de novo. Questão bacana, hein? Toda vez eu esqueço o intervalo aqui é 8h20 ou 8h40? 8h30? Pessoal do online tá ok, velho? 14 pessoas? E queimando o cérebro, gente? Oi? Vou ajudar você. To, para, CC, CCO. From significa D, pô. D. From é D. Lembra que no inglês, I am from Brasil. Né? Eu sou de Brasil. Ou do Brasil. Oi? Ó, eu acho que vai ter um. E o que que acontece? É importante que porque o From é D. Não, é D de destinatário. Quem mandou, tá? Lembra que eu falei? O e-mail sempre vai cair uma questão porque qual que é a ferramenta formal nossa? E-mail. Não pode ficar brincando com o WhatsApp, tá? Vamos lá, gente? Qual gabarito? B de bola? Vamos lá, ó. Preste atenção. Questão bacana. C da Lila, presta atenção. C da Lila responder
a esse e-mail para todas as pessoas que puderem identificar no cabeçalho da mensagem que recebeu. Então, cadê a Dalila? Tá C. Ela consegue enxergar todo mundo que está aqui e todo mundo que está acima dela. Sim ou não? Inclusive também da pessoa que enviou. Quem enviou? Bruno. Beleza? Então, vamos lá, somente para o Bruno? Não, porque quem está lá com para e com cópia vai também, né? Outra coisa, eu poderia fazer uma coisa até melhor. Tudo que está em CCO já pode eliminar. Tanto a Ana e o Edson não podem receber esse e-mail, sim ou não? Ana, Edson, Ana, Edson. Gabarito B. Ficaria muito mais fácil também, tá? Porque CCO, ele é oculto. Beleza? Então, somente Bruno. Quem que é Bruno? Quem enviou? Ana e Edson. E o CC, né? Não, opa. Ana e Edson não vai, não. Somente Bruno e Carlos. Beleza? E Dalila é ela mesmo? Cópia oculta. Cópia oculta. Pode. Pode cair em português e inglês, tá? Ó, vamos lá que a gente tá meio atrasado, hein, gente? Vou tentar resumir aqui pra gente pôr Excel, porque eu tenho certeza que vai cair uma questão de Excel, tá? Presta atenção. Nós temos o Word. O Word, ele tem algumas guias. Página inicial. Toda a edição. E formatação. De texto. Inserir. Vai agregar valor. O que é agregar valor, gente? É quando você tem uma função que não é do texto. Por exemplo, imagem. Precisa ter no texto? Sim ou não? Precisa ou não precisa? Tabela. Hiperlink. Símbolos. Isso, se eu coloco, agrega o valor, beleza? Layout de página. Palavra-chave. Estrutura. Beleza? Outra que cai. Deixa eu lembrar aqui. Nossa Senhora, nada a ver. Correspondências. Mala direta. O que é mala direta? É um recurso que você utiliza para fazer carta convite, ofício, tá? E aí você cria um documento, cria ali esse destinatário e automaticamente gera para todo mundo. Depois tem a guia revisão. Ele serve para corrigir. Desenvolvedor ele tem, mas não vai cair no concurso da PM não, tá? Exibição. Tipos de visualização. Vou tentar, tá? Primeira coisa, nós temos dois softwares, o Microsoft Word, que pertence à Microsoft, ele é um software proprietário, sim ou não? E nós temos o concorrente que cai em concurso, o Writer, ele é um software. Puxa vida, hein? Livre. O que é um software livre? Posso usar, estudar, compartilhar até melhorar. O Word ele gera um arquivo chamado. E o Writer gera um arquivo chamado ODT. Tudo que eu faço com esses dois, tudo que eu faço com esse, eu faço com esse. E os dois são integrados com quem? Com a nuvem. Significa que eu posso ter vários. Usuários conectados e editando esse documento. Por exemplo, eu vou criar um relatório lá no quartel, na qual a gente vai detalhar as operações que a gente está trabalhando. E lá no, em Cotriguaçu são só 4 soldados. Então, 2 trabalhando um dia e 2 trabalhando no outro. Então, esse documento eu posso criar e compartilhar ele na nuvem. Belezinha? Então, se eu editar, o outro consegue alterar. Se o outro editar, também consegue alterar. Lembrando que esse é o mesmo arquivo, não vai ser gerado uma cópia. Outra dica importante: eu posso configurar que tipo de permissão cada pessoa vai ter.
Eu posso definir se o cara vai ter acesso de leitura, se ele vai ter acesso de escrita, ou se ele pode fazer uma alteração e cair para eu aceitar ou não. Beleza? Então eu posso passar por um processo de revisão. Beleza? Agora, infelizmente, a gente tem que aprender isso aqui. Atalhos. DOC é de 2007 para baixo. No seu concurso está de 2016 para lá. Então, nem vou falar nisso aí para não confundir. Então, mais de um usuário. Simultâneo, tá? Preste atenção, gente. Primeiro atalho que todo mundo erra. Ctrl S não é para salvar, é Ctrl B. Tá? B de B, CAP. Quando eu salvo um documento, ele vai para onde? Qual pasta? Documentos. F12 é para salvar como? Para que que utiliza salvar como? Não. Salvar em outro local diferente do documento ou transformar ele para PDF. Ctrl Z desfaz. Ctrl Z o pessoal pensa que é um botão para desfazer caca, tá? O Ctrl Z ele desfaz a última alteração que você fez. Ctrl C copiar, tranquilo. Ctrl X recortar, tranquilo também. Ctrl V colar, Ctrl P imprimir e esse cara aqui é importante. Ctrl T selecionar tudo. Aqui pega, Belenão, né? Posso apagar ali? Aqui pega aqui? Aqui pega? Esses são os atalhos que são diferentes. No nosso amigo Writer, Ctrl L, ou Ctrl L não, Ctrl S é para salvar. Ctrl. Ah, vou dar uma dica aqui, agora lembrei. No Writer, todos os atalhos são em inglês. No nosso amigo Word é em português. Ctrl S, save. Ctrl A, all. Beleza? E aqui Ctrl T, selecionar tudo. Isso. Opa, já coloquei salvar aqui, né? Writer. Aonde? Ah, desculpa. É ODT. ODT, tá? Boa sua pergunta. E se eu criar um arquivo no Writer ODT, eu posso abrir no Word? E se eu fizesse ao contrário? Também, tá? Agora vamos para o atalho mais avançado. Oi? Não. Ele. Oi? Intervalo? Gente, vamos fazer um intervalo de 10 minutinhos?